trabalhar no dia do aniversário. Feliz aniversário! Peraí, a bola tá saindo aqui. Cada um, e muito obrigado a vocês aí, como sempre aí. Mandando oi. Feliz aniversário aí. 41 anos. Graças a Deus. Deixa eu voltar pra pia. Miss, o que você tem a declarar? Essa foi a velha. Hoje eu salvo o picão pra vocês. Vamos lá, galera. Já cozinhei aqui o peito de frango. Coloquei na bandeja. A minha esposa desfiou, tá certo? E aqui eu tô ajudando ela. Quer ajudar, viu? Vou pegar ali outra. Da primeira viagem, tá vendo aí? Vence! Acho que a travessa foi pequena. Agora colocar aqui o fervilho, a passas e milho, né? Eu estou aqui misturando. Thank you.
A gente vai comer. Tá bom, gente. É muito fácil. Para a mão, inglês. Ô, peraí. Eita, a gente não gosta, já não gosta? Thank you.
você gostou, deixa seu like, tá certo? Mostrando aqui, ó, ficou. Olha aí, pessoal, depois que eu fatiei aqui a carne, certo? Agora eu vou colocar o molho, né? E o molho é o próprio... fazer a gelatina colorida, tá? Uma sobremesa aqui pra gente degustar daqui a pouco. Colocando aqui na tigela. Tá? Ó, você pega a colher pra não quebrar, certo? Com cuidado. Não saiu do jeito que eu queria. Olha aí, pessoal, como tá ficando. Continuar cortando. Olha aí, pessoal. Tentar descolar aqui sem quebrar. Puxa lá do fundo com a ponta da faca. Vai virando um potinho. Olha aí, pessoal. Saiu inteiro. Porque seu amigo é que maroca ensinou você fazer a gelatina colorida. Depois é só cortar, ó. Em cubos. Tá certo? Daqui a pouco mostra um pouco da... Como vai ficar aqui a gelatina... colorida, né? Lata de leite condensado e uma caixinha de creme de leite e uma gelatina incolor, tá certo? Derreti a gelatina incolor por 15 segundos e coloquei aqui no liquidificador para poder misturar os ingredientes. Um dia antes, tá certo? A minha esposa fez aqui o... Cadê aquela colher que tá com ela? Agora, a minha esposa que adicionou a mistura, tá certo? Vou fazer mesmo nessa tigela aqui. Após esse processo, você coloca na geladeira para poder endurecer por umas 4 horas, né?